Um acidente de trânsito do tipo colisão envolvendo 5 veículos, ocorrido no início da tarde desta segunda-feira, dia 4 de julho de 2022, deixou uma pessoa morta no local. O sinistro aconteceu na BR-304, na entrada da cidade de Itajá, na região do Vale do Açu. A vítima fatal é uma senhora que viajava com outras 6 pessoas da mesma família em uma Spin, que são de Brasília e estavam indo para Canoa Quebrada, no Ceará. As 6 pessoas ficaram feridas levemente e foram socorridas para o hospital de Açu, onde foram atendidas. Segundo informações colhidas no local, um caminhão teria faltado freio, colidido na traseira de um carro, ocasionando o acidente que envolveu outros veículos. As vítimas foram identificadas como Florencio da Silva, militar da reserva com 74 anos de idade, residente em Brasília, Filomena de Medeiros Weber, de 75 anos de idade, Samuel Pedro Filho Weber, de 8 anos, Márcia Andréa Ataíde Florencio Weber, de 48 anos de idade, e Célia Ataíde Florencio, de 76 anos de idade, que morreu no local. A equipe do Corpo de Bombeiros de Açu, SAMU, Polícia Militar, Polícia Rodoviária Federal, estiveram no local da ocorrência, realizando todo o procedimento. O ITEP de Mossoró foi ao local. Após a realização da perícia, recolheu o corpo da idosa para os exames de necrópsia em sua base, na cidade de Mossoró.